estou seguindo a Jesus Cristo. Nesse caminho eu não desisto, estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Atrás o mundo, Jesus à frente. Jesus é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. E para estou Jesus, estou seguindo uma linda salva de palmas. Ei, meus amigos, que bom continuar na obra de Deus, fazendo a obra do Senhor, vendo Deus operar a cada momento, operando maravilhas, fazendo prodígios. No culto anterior vimos, e vimos também pessoas de fora, pelas mídias sociais, darem testemunho. Aqui vai ser uma bênção também, pode ter certeza que Deus não vai perder essa oportunidade de nos abrir o entendimento e mostrar muitas vezes se estamos desviando para um lado ou para o outro, para que nós nos acertemos no caminho. E nós não vamos perder essa oportunidade de ter um contato com o nosso Deus também não, que é fácil, e esse contato se dá pela fé. Aliás, eu estou esses dias falando de fé. No culto anterior eu falei, e vou falar agora, ela é em Hebreus capítulo 11, que é o capítulo chamado da fé. Aqui em Hebreus, o escritor sagrado, que não sabemos quem foi, não sabemos o autor daqui, ele começa dando a definição da fé, que ela é o firme fundamento das coisas que se espera, aquela certeza. Firme fundamento significa que você tem certeza, depois que você ouviu a palavra de Deus e creu, aí vem uma certeza do seu coração que sobrepõe a um pensamento mental. É lá do coração. Não, essa bênção é minha, eu vou conseguir essa bênção. Eu tenho absoluta certeza que Deus já me deu essa bênção, só falta ela se manifestar. E também a prova das coisas que se não veem, ela é como a escritura de uma propriedade que você não viu ainda, mas é sua porque alguém doou a herança de um avô, de um bisavô, sei lá, e você então já tem aquela coisa sem saber como é que é. Fica aquela certeza no seu coração, é a prova. Você já tem a bênção daquela hora. É só você batalhar pela fé. Assim Jesus ensinava que se crermos, tudo é possível ao que crer. E é verdade, nos dias dele as pessoas aprendiam, agiam sobre a palavra e eram abençoadas. E hoje, mais do que nunca, nós precisamos, por causa dos problemas que a humanidade enfrenta, não só dessa pandemia, mas coisas mentirosas que a todo momento surge tudo quanto é lado, e a gente fica às vezes sem saber em quem crer. Crê no Senhor, que Ele nunca fala ao contrário. Ele não pende para um lado nem para o outro, Ele é a verdade. Quando olhamos para Ele, nós sentimos que aquilo é verdade, e se apresentamos um assunto a Ele, vamos sentir também se aquele assunto deve ser prosseguir naquele caminho, ou devemos deixar aquele caminho. Aí Ele diz aqui, no versículo 2, porque pela fé os antigos alcançaram testemunho. E se eles alcançaram testemunho, os novos não alcançam? Isso era só para os antigos? Então Ele é um Deus que privilegia algumas pessoas? Não, é a mesma coisa do tempo de Abraão, de Moisés, do tempo de Davi, do tempo de Jeremias, do tempo dos apóstolos, do de Jesus aqui, dos apóstolos, e os nossos dias de hoje. Pela fé nós alcançamos testemunho. O que é testemunho aqui? A resposta de Deus. Não tem coisa melhor do que você estar orando para uma situação e Deus fala ao seu coração que aquilo é para você pegar. Ou diz que não é para você pegar. Não pegue, porque você vai dar com os burros na água. Uma vez eu estava em início do ministério, eu não tinha nem igreja ainda, mas eu sabia que Deus ia me usar, por causa das promessas que Ele sempre fez para a gente, né? E teve uma moça que nós fomos colegas na igreja, e eu gostava muito dessa pessoa, jornalista, de muita experiência, e eu tinha escrito um livretinho que eu queria dar de presente nas ruas de graça. Sempre eu fiz isso, comprava folheto, comprava livro e dava. Falei, eu vou fazer o meu, O Direito de Ser Curado. Aí fiz e procurei essa, não, eu falei assim, eu vou procurar tal pessoa. E eu olhei a Deus, devo procurar? Olha que coisa séria. Aí ficou aquele negócio de negação. De noite eu tive um sonho. No Rio tem um bairro chamado Grajaú, que você tem uma serra, você vira para Jacarepaguá. A serra chamada
Serra Grajaú, Jacarepaguá. Aí eu sonhei que eu estava com aquele carro antigo, que hoje é chamado banheira, Dodge Dart, aquele bitelão tremendo, e eu vim assim para subir aquela serra, e vinha correndo, mas com velocidade boa. Quando chegava no meio assim da subida, logo no início, tinha mais subida, da primeira reta, aí o carro começava a morrer. Eu falei, meu Deus, o que está acontecendo? Virava assim o volante e descia. Chegava lá embaixo, olhava, na hora não dava nem para olhar, tinha gasolina ali. Aí olhava, gasolina tinha. E o carro, alguma coisa está acontecendo. Aí foi de novo. E vim, passei, ando pelas ruas, peguei, quando eu peguei a serra, falei, agora eu vou mais forte. Parecia um louquinho no volante, né? Isso é no sonho, não está dirigindo não, o quadro não podia botar, que é tudo sonho. Aí quando eu estava mais ou menos na mesma distância, mas de novo, três vezes, Deus falou, então está falando para eu não procurar. Falei, não, mas eu vou pagar para ver. Aí telefonei, queria falar com ela, e ela disse, vem cá no meu trabalho. E eu fui. Trabalhava perto lá, tinha um escritório perto, e fui procurá-la. Chegamos chamá-la de Maria, né? O que houve? Eu falei, ô Maria, eu estou com uma coisa, um pensamento bom, você lembra que nós queríamos evangelizar e tal e tal? E ela ficou ouvindo aquilo ali, eu fiz esse livretozinho aqui, eu queria que você corrigisse para mim, colocasse assim numa linguagem mais acessível ao povo, que eu não tenho essa prática jornalística, não sou da área. Ela disse, para com isso. Olha, não estou nem querendo saber mais, eu estou numa igreja agora, falando, que tem gente caindo pelas paredes, lá que Deus está abençoando. Eu não vou ajudar, eu sabia que não era para procurar você. Aí eu contei, você procurou porque não quis, porque quis, né? Desse jeito. Há uns anos depois, nós nos encontramos, estava com a família, chegou com a dela, no restaurante, cumprimentamos bem, estava tudo em paz. Mas naquele dia foi aquela despedida triste ali, porque eu estava querendo, eu falei, Jesus, me perdoa, eu não prestei atenção. Deus dá o testemunho, meu irmão. Deus fala, os antigos alcançaram o testemunho, o quê? Pela fé. Você recebeu a fé, você orou, você sente, vou, e aí pode ter um tropeço ali, algum obstáculo, mas você vai romper. Continuando agora aqui, pela fé, entendemos que os mundos pela palavra de Deus foram criados de maneira, e que aquilo que se vê não foi feito do que é aparente, mas só pela fé. Se você for pela ciência, você nunca vai acreditar que foi Deus que criou isso. Aí o que eles dizem, missionário? Aí eles dizem que houve uma explosão. Mas espera aí, o material que explodiu tinha início. Quem foi que fez esse material? Não, aquela explosão que surgiu tudo, aí surgiu a vida, surgiu tudo. Mas que explosão inteligente. Se você reparar a vida, não só de uma criancinha na concepção, a mesmo do ratinho, como é que ele cresce, quando ele nasce, como é que ele se alimenta, depois que ele segue o caminho dele, tudo teve uma mente muito sábia que criou, mas eles não creem, porque eles não têm fé. O dia que um deles para, ouve a palavra de Deus, recebe fé, ele entende que as coisas que existem não foram feitas do que é aparente, foi feito do que? Da palavra de Deus. Quando Deus disse, haja luz, a voz de Deus é tão forte que talvez pode ser confundida com a explosão. Mas houve luz. Apareça, a luz apareceu das trevas. Mas treva não tem luz, mas com Deus tem, meu irmãozinho. Ele disse, apareça a poção seca do meio das águas, apareceu. E assim foi criando todas as coisas. Então, pela fé que se entende. Se não for pela fé, você acha, não, Deus não vai curar um coronavírus nunca. Tem tanto testemunho de pessoas que foram curadas, que estão contando o que aconteceu. Gente que... uns ficam lá 14 dias, 20 dias, 40 dias, ficou 3 dias só, orou, e o doutor foi fazer o exame, não, você já está bom, já tem anticorpo, tudo pode ir embora, mas tão rápido assim, por quê? Porque Deus interveio. Agora, por que Deus não intervém em todos? É preciso dar atenção na fé. Enquanto você não dá atenção à palavra, aí você não vai ter a fé e não vai dar atenção na fé. Você que tem fé, você pode perder a bênção, porque você não está ligado em Deus e não presta atenção naquilo que ela fala. A fé, ela é senhor da nossa vida. Você recebeu, ela diz, é assim. Você faz e acontece desse jeito. Se não for pela fé, não tem. Como é que Davi podia enfrentar aquele gigante? Então lá, irmão, um homem treinado, quase 3 metros de altura, calcula a altura dele entre 2,70 e 2,80, com um escudeiro, com um grande escudo na frente, ele com uma lança tremenda, e o Davi um jovem inexperiente, para o homem mais experiente para Deus, porque andava com Deus e sentiu de Deus, o Davi o derrotou,
Mas por que que derrotou? Porque ele foi pela fé. Às vezes não é um gigante, às vezes é um naniquinho de um demônio aí, que não aguenta uma ordem em nome de Jesus, que está perturbando você. Aí você entende, o Espírito Santo agita dentro de você, e você vai tomar uma decisão, e a partir daquele momento você fica curado. E quanto testemunho eu tenho na minha vida que eu recebi bênçãos assim, mas não vou falar para sua fé não ficar nos meus considerando, e sim naquilo que Deus fala com você, porque ela tem que nascer na sua pessoa. A fé que você tem, ela é ímpar, é só sua, Deus deu para você, não dá para você emprestar para ninguém. Eu já vi uma pessoa orar uma vez: Deus, essa senhora não tem fé nenhuma, ela é vovozinha assim, toma, pega toda a minha fé, dá para ela que eu tenho fé para buscar mais. Não, nada disso que a Bíblia diz. Vamos ministrar a palavra para ela acreditar e ser abençoada. A mesma coisa com todos nós. Isso é uma experiência que cada pessoa tem. É o jeito de ver a coisa, a palavra, sentiu de Deus. O genérico é esse, ela vem por ouvir, mas tem a parte específica que Deus só vai revelar a você. E aquela sua fé é ímpar, aquela fé não tem outra igual. E com essa fé, sendo o plano de Deus, você estando na mão dele, você faz exatamente igual aos outros que fizeram no passado. Por quê? Porque eles agiram por fé e foram abençoados. Vamos agora começar o nosso culto com a volta da vitória. Todo dia nós estamos fazendo isso aqui. Eu queria que você ficasse em pé. Não fica acanhado não, você é de Deus, dá a volta da vitória. O inimigo está lhe amarrando exatamente igual o relógio anda. Vamos amarrar ao sentido anti-horário. Isso é uma expressão que você crê naquilo que Deus falou. E prepare-se, porque Deus pode hoje resolver todos os seus pedidos. Ou começar no mínimo a sua recuperação. No momento em que a fé habitar no seu coração, você tem capacidade. Maestro, vamos lá, pode soltar em nome de Jesus. Uma chuva de bênçãos, estou vendo uma chuva de bênçãos, vem vindo pra cá. É o mestre que opera milagres, é o mestre que opera milagres, é o mestre que opera milagres, vem nos visitar. Oh glória, nós damos glória, ele vem para mudar a nossa história. O amor de Deus é grande, nós temos que andar em comunhão. A nossa fé é tudo, a nossa fé em Deus. Ele tem a misericórdia e piedade dos filhos seus. Oh glória, nós damos glória, ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória e vamos todos dar a volta da vitória. Tome posse da tua bênção, tome posse da tua bênção, tome posse da tua bênção, Deus quer te dar. É o fogo do Espírito Santo, é o fogo do Espírito Santo, é o fogo do Espírito Santo que vem te ajudar. Oh glória, nós damos glória, ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória e vamos todos dar a volta na vitória. Ele é o nosso amigo, ele é o bom pastor, ele é o nosso Deus, é o nosso Pai, é o Criador. O seu poder é lindo, vem para nos curar, para fazer milagres e maravilhas vai operar. Oh glória, nós damos glória, ele vem para mudar a nossa história. Oh glória, nós damos glória e vamos todos dar a volta na vitória.
bênçãos. Estou vendo uma chuva de bênçãos. Estou vendo uma chuva de bênçãos. Vem vindo pra cá. É o mestre que opera milagres. É o mestre que opera milagres. É o mestre que opera milagres. Vem nos visitar. Glória a Deus. Podem sentar em nome de Jesus. E só tem coisa boa com Jesus, né? Por falar em só tem coisa boa, maestro, coloca assim aqueles milagres que já aconteceram, aquelas maravilhas nas nossas reuniões, porque está bonita essa série aí. Coloca uma delas para nós, por favor. A transformação completa é reservada àqueles que creem na palavra de Deus. Ela é luz para o caminho vitorioso e quem a pratica jamais será frustrado. Ele veio para transformar você completamente. Hoje é dia de você tomar uma posição. Deus está aqui para mudar a sua vida. E Ele vai mudar. Se você estiver doente e Deus disser para você, seja curado, você será curado. E se Ele falar que Ele está falando, desse mal você não sofrerá mais, você nunca mais sofrerá. Aqueles que tomam posse da bênção contam com alegria as maravilhas realizadas pelo Senhor Jesus. Muita dor no joelho, sabe? Eu não conseguia nem dobrar o joelho, agora graças a Deus. Qual joelho que é? Esse aqui. Não dobrava? Não dobrava. Quanto tempo? Já faz um tempo, eu tenho muita varize, né, pastor? Como é que você andava com esse joelho sem dobrar? Às vezes eu ficava com ele meio duro, assim, eu caminhava com ele assim, sem poder caminhar. Como é que você caminhava antes? Assim, ó, segurando, firmando esse aqui, pra subir uma escada, eu não conseguia subir a escada. Imita pra mim como tava é que é. Assim, ó, sim, com a minha assim. Perna dura, com a minha... Como se fosse pau de perna de madeira. Sim. Agora anda normal com uma filha de Deus bonitinha. Tá bom. Eu não podia nem suspender. Pra mim vir pra cá, meus netos estavam me vestindo. Até que altura você levantava? Sou. E agora? Ah, glória a Deus. Olha que bonito, pessoal. O que aconteceu? É uma compressão muito grande, pastor, na coluna. E que acaba atrapalhando os movimentos. E graças a Deus... O que você não podia fazer? Vai em nome de... O homem ficou um atleta. Eu tenho duas hérnias de disco e tenho uma bursite. E sou pandeirista. Gosto de bater muito pandeiro na igreja. E toda vez que eu bato pandeiro na igreja, no outro dia eu não consigo fazer nada. Porque eu bato conforme o movimento que eu faço dos dedos, no outro dia ataca os nervos todinho da coluna. Quanto tempo você sofre disso? Ah, já tem uns 4 anos mais ou menos. Agora pode abrir e fechar a mão? Nossa, em nome de Jesus agora. E a hérnia de disco, já se abaixou? Não dói mais? Tá doendo, eu vim de lá pra cá. A hora que eu cheguei aqui tava doendo bastante. Não, agora você pode ir que você tá curado em nome de Jesus. Meu filho, ele não tava ouvindo do ouvido direito. E muita dor, ele não podia nem relar. Quanto tempo ele dava com esse problema? Já faz uns 2 meses. Dois meses. Esse aqui era bom, filho? Ah. Então tá, porque era bom. Como é que é o seu nome? Marcos Vinícius. Sumiu todo o mal? Sim. Glória a Deus. Obrigado, Jesus. Amém. O que Deus fez para a senhora? Ele me curou minha perna agora. O que você tinha na perna? Mulicia as pernas, não andava seguro com a mão dos outros. A senhora veio aqui agarrando em alguém? Vim, seguro. Em quem que a senhora segurava? Minha filha. Faz de conta que eu sou seu filho. Imita pra mim como é que era. Ela pra a senhora andar. Segurava assim. Isso, vai. E eu andava assim. Assim? É. Cadê a filha dela? Vem cá, filha. Vem cá. Isso é verdade que ela tá falando? Verdade. Como é que vocês andavam? Mostra pra mim aqui agora. Ela não andava. Você ia puxando ela assim? Duas pessoas. Hein? Duas pessoas. Tinha que ser duas? Então mostra pra mim como é que é agora. Era assim, ó. Era. Agora solta aí. Só vai andar em nome de Jesus agora. Olha o passo dela, pessoal. Verdade isso? Verdade.
E Jesus continua nos surpreendendo. Bom é saber que este amor e poder duram para sempre. Ei, Jesus, o senhor é tremendo, hein? Eu me emociono, professor, porque é prova que ele está em nosso meio. Falar só de Jesus não adianta, temos que falar, crer para Deus operar. Se você veio com qualquer problema, pode ser físico, emocional, conjugal, familiar, de trabalho, creia, Jesus está aqui. O apóstolo Paulo, ele foi treinado a vida toda para perseguir a igreja de Cristo. Quando virou homem, já estava formado pelo rabino-chefe lá de Israel, Gamaliel, muito considerado, e ele então começou a procurar a igreja. Mas quando Jesus se revelou a ele, ele mudou completamente a cabeça. Está no livro de Filipenses 3, o versículo é o versículo 8. O apóstolo Paulo diz o seguinte: e na verdade tenho também por perda todas as coisas, pela excelência do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor. Isso aqui só acontece para você se você tiver um encontro com Cristo. A gente que é de Deus, ele não entende, porque não olha para a Bíblia. Mas por que aquela pessoa é tão dura para crer? Porque ela não teve a revelação. A nossa grande batalha é consagrar-nos a Deus para aquela pessoa abrir o entendimento. Não só ela, todas. Quando formos pregar, para as pessoas entenderem. Porque Deus quer fazer maravilhas. Às vezes, numa reunião, Deus toca no meu coração para orar por pessoas que têm caroços. E dá muito ali, dá 80, 120, 180. Eu já tive 400 e tantas pessoas um dia em Curitiba que foram curadas. E um dia uma, nunca vou esquecer dela, tinha um caroço na ponta da língua. E eu falei: como é que você falava com esse caroço? Eu falava desse jeito assim. E agora? Agora tu falou normal, acabou o caroço. Esse é o Deus que nós cremos, pessoal. Já vi coisas espantosas acontecer aqui nessa igreja. Então, mas por que que acontece? Porque pela fé nós alcançamos bom testemunho. Sem fé não alcançamos testemunho nenhum. Deus não fala. Deus não precisa dizer para esse aqui é meu servo, você vai crer nele. Jesus deu a identidade para nós exibirmos que nós somos servos dele. Qual é a identidade? Aquele que crê em mim fará as obras. São as obras. E o que, que você pode mostrar? Bom, não é muito não, mas posso mostrar assim, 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 assado. Oh, então a coisa é séria? É seríssima. E Deus faz a obra. Continuando. Ele fala: pelo excelente do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor, pela qual sofri a perda de todas essas coisas, e as considero como, pelo qual, Jesus, né, sofri a perda de todas essas coisas, e as considero como esterco, para que eu possa ganhar a Cristo. Exatamente a palavra é essa, esterco. Que ninguém quer comprar esterco. Comprar esterco para quê? A não ser o lavrador lá que tem que colocar na horta, na terra dele lá, sempre tem uma serventia. Paulo, assim, é esterco, não é coisa que se deixa lá no vaso sanitário, se dá a descarga e vai embora, não quero saber. Uma coisa que é grande para uma pessoa que é religiosa. Nossa, você tinha uma posição, você podia ser um homem muito importante. E era. Era o grande Saulo de Tarso. Mas quando Jesus encontrou com ele, passou a ser o pequeno Paulo. E o Paulo, pregador do Evangelho, de perseguidor virou perseguido. Mas ele disse: considero essas coisas como esterco, para quê, Paulo? Para que eu possa ganhar a Cristo. Esse é o nosso alvo. Aqui em terra, aqui na vida da terra, terrena, nós temos que ganhar Cristo em nossas vidas. Olha, irmão, com Cristo em nossas vidas, nós vamos pensar diferente. Nós vamos fazer diferente. Nós vamos tomar compromissos diferentes. Antes, meio malandragem, assim e tal. Agora não, não. Deus me dá a vitória em nome de Jesus. Eu não preciso de usar de subterfúgios. Eu vou agir de maneira correta. E nós vamos conseguir a Cristo, pela qual, ele disse aqui na palavra, eu considero a saber, pelo qual sofri a perda de todas essas coisas, as considero como esterco para que possa ganhar a Cristo. E tem mais, hein? E seja achado nele. Se vós estiverdes em mim, se nós estivermos nele, se formos achados nele, quando invocarmos Deus, onde é que Deus nos acha? Na mentira. Misericórdia não vai responder.
nos pensamentos imundos, não vai responder, nos acha em Cristo. Se vós estiverdes em mim, ou fores achado em mim, e as minhas palavras estiverem em vós, ou forem achadas em vós, quando tem esse casamento, naquele momento que tiver, você está no culto, está lendo a Bíblia, está ouvindo a pregação, está assistindo o SOS da Fé, que programa abençoado, eu nunca vi coisa igual, pessoal, sobra testemunho. Eu agora estou fazendo a pastoreara e a Brenda, não vou contar toda a história não, é rápido, você não fica, outro, não, ela mesmo vai falando, tal, só o nome assim, e estamos programando aqui agora, para nós não precisar falar o nome, estamos arranjando um programa, que a pessoa manda pelo Face, manda pelo YouTube, pelo tal, o próprio programa pega e passa o retratinho dela lá, contando do jeito que ela escreveu a coisa ali. Vai ser coisa boa que está fazendo, que é muita gente, não tem tempo para falar, estou pregando, está passando, obrigado por causa disso, e Deus fazendo a obra, pelo qual considero todas as coisas como esterco, para que eu possa ganhar Cristo e seja achado nele. Aí ele fala bonito, isso que eu quero falar com você. Não tendo a minha justiça que vem da lei, ou que vem de outra parte qualquer, mas a que vem pela fé em Cristo, a saber, a justiça que vem de Deus pela fé. Essa é a justiça que nós precisamos, essa é a autoridade que eu preciso ter quando eu vou orar para uma pessoa, para repreender o mal. E quando repreendemos, temos que ver Deus operar em nome de Jesus. Ou do contrário, não vai acontecer nada. A pessoa vai continuar sofrendo, e às vezes sofre anos, e está orando, está buscando. E a gente chega a dar uma palavra especial, tem um caso especial, que eu fui numa certa igreja, e a irmã sofria 8 anos com uma alergia que não podia pôr a mão em detergente, só com luva bem fechada mesmo, que punha lá para lavar as coisas. E naquele culto eu não sei o que eu preguei. E ela então, deve estar gravado, mas não falou o dia que foi. Então, eu preguei aquela mensagem, orei, e ela sem querer chegou em casa, quando viu, estava lavando a mão com detergente, não tinha mais nada, e continua curada. Deus fez até esquecer da proibição que ela tinha, mas ela ia ficar toda sem dúvida ali. Quando ela viu, ela estava lavando. Teve um milagre que aconteceu no início do meu programa na televisão, em 79, aqui no interior de São Paulo. Dar o nome da cidade e nem o nome da pessoa, vamos falar que essa chama Rita. A Rita, ela tinha uma vida promíscua, ela saía de casa segunda-feira, o esposo sabia, ia para a estrada, ficava passeando com o caminhoneiro até sexta-feira, isso durante anos. Ela disse, sexto meu marido tinha esposa, sábado e domingo e meus filhos tinham mãe. Voltava para casa, arrumava a casa toda, sexta-tarde, sábado passava feliz com ele, domingo é de novo. Eu tinha um demônio que me fazia andar na prostituição, missionário. Aí, peguei uma doença, fiquei intervado 2 anos sem poder ir no banheiro. Não podia fazer nada. A filha de 8 anos chegou, mãe, liga a televisão, que ela estava na sala vendo. E aquele tempo não tinha controle, 79. Ela falou, minha filha, eu não posso ligar, liga você para mim. Ela ligou, pôs no canal, o senhor estava pregando. O senhor falou tão bem de Jesus, missionário, que aquilo me encheu de tanta alegria, eu comecei a chorar, pedi perdão pela minha vida suja e tal. Quando eu acordei, missionário, acordei em mim, que ela falou assim, acordei no cidade em mim, eu estava andando na casa, falei, meu Deus, eu estou andando, eu estou curada. Aí ela mudou de cidade, que era conhecida, né? Foi para o outro lado, e disse para mim assim, olha, todo dia eu saio 8 horas da manhã e volto à tarde, mas só para bater de casa em casa e falar de Jesus do seu programa. Às vezes a mulher vem, você não tem nada que fazer não, vai arranjar um homem e tal, assim, deixa eu falar com você, isso eu fazia, mas Jesus mudou a minha vida. Hoje eu estou falando dele, que é o homem verdadeiro, que vai mudar, mas não é poucas são as vezes que as pessoas choram na minha presença ali. Deus me mudou completamente, esse é o Deus. Ela tem o testemunho de Deus, você precisa ter o testemunho de Deus, você não pode viver solto na vida, uma hora você pega um negócio, Deus, o que eu faço agora? Não sei, eu não aceito esse nome de Jesus, nem vou considerar que eu já fui curado pelas feridas de Jesus, e vai embora o negócio, eu não aceito essa aprovação, ou somos de Deus? Somos, e eu quero orar para Deus lhe abençoar agora.
onde você estiver no mundo, fica de pé que eu vou orar por você agora em nome de Jesus. Em casa, em qualquer lugar, na igreja, chegou o momento, eu vou invocar Deus agora. Você não quer Deus na sua vida? Ou você quer continuar com essa artrite, essa artrose, essa tendinite, essa dor de cabeça, essa manquejando? O que, que você quer fazer na vida? Curve a cabeça e feche os olhos. E eu vou invocar Deus agora. Pai, eu venho em nome do Senhor Jesus em tua presença. Pai, eu quero ser achado em Cristo, estar nele e ser encontrado em Cristo. Mas também quero me encontrar na tua presença sempre, como estou agora. Dirigido pelo teu Espírito, como estou agora. E quero que encontre o Senhor em mim. Deus, esse casamento tem que existir. E aí, Deus, a mesma coisa para essa pessoa. Não oro só para ela ser curada agora, eu oro para ela ser mudada. Para ela entender que o Criador está dando a oportunidade de viver nela. Porque se não for pela fé, Deus, ela nunca vai entender que as coisas que existem não vieram daquilo que é aparente. Dizem que o petróleo, ó Deus, falaram isso, ensinam isso, que foram árvores durante milênios que ficaram no fundo da terra e que apodreceram e viraram óleo. Deus, que óleo que viraram, esse óleo tão completo, o Senhor fez esse mineral, Pai. Dali se tira até remédio, Pai, se tira roupa, dali se tira plástico. Pai, tantas outras coisas se faz dessa matéria que o Senhor criou, que não veio do que é aparente, não. Veio da Tua Palavra, Pai. Essa pessoa que está orando, ela precisa, ó Deus, agora de uma cura que venha do Senhor. Uma mudança de direção, Pai. Quem sabe, em algum lugar, tem uma pessoa que está no erro, Pai. Como aquela Rita que eu falei estava, que não é Rita o nome dela, Pai. O Senhor sabe que eu só preservei a identidade. Pai, essa pessoa que está sofrendo agora, estou vendo a criminalidade, Pai. Escapou para o povo que gritou por Ti e ela agora está se entregando a Ti. Meu Deus, eu quero que o Senhor opera. Eu quero ver o Senhor curar esse caroço, esse tumor, ó Deus. Essa hérnia, ó meu Deus, eu quero que o Senhor cure agora essa pessoa que está com um problema dessa tal de Covid, Pai, internada. Talvez entubada, Pai, envia o Teu anjo agora para operar, para curar, para transformar, para modificar, para fazer dessa pessoa uma verdadeira nova criatura. Meu Deus, eu estou orando nesse momento, eu estou crendo, o Senhor está comigo aqui agora, o Senhor está com essa pessoa onde quer que estiver, em qualquer parte do mundo, não importa o idioma que ela fala, importa que agora está falando a linguagem da fé, o testemunho está no coração dela. Pois eu repreendo agora essa dor, eu repreendo esse tumor, eu repreendo esse defeito, essa sequela, eu repreendo essa enfermidade, eu repreendo esse problema e digo: saia, vá embora, desapareça, solta essa vida agora. Acredite, manda embora, que você vai poder se levantar em nome de Jesus Cristo e assumir a sua cura agora, pois em nome de Cristo eu exijo. Doença vai embora, dor vai embora, perturbação vai embora, tentação vai embora, pensamentos negativos, pensamentos criminosos, saiam dessa pessoa agora. Eu ordeno em nome de Jesus. Obrigado, Pai. Obrigado, Pai. Toca nessa vida, em nome de Jesus. E amém. Agora olha para mim, faz o que você não podia fazer. Você que não podia esticar o braço, estique. Não tem nada que pode segurá-lo agora. Você não podia levantar os dois, levante assim bem alto. Faz, põe nas costas, até vazar do lado de cá, até vazar do lado de cá. Vai pondo agora em nome de Jesus, com o joelho. Tome posse agora, mexa com o pescoço, aperte onde doía, onde estava doendo. O missionário, passou o meu mal aqui agora. Quem é que o mal passou? Levanta a mão que eu quero dar glória a Deus com você agora, em nome de Jesus. Passou, levanta a sua mão para a glória de Deus. E não tenha vergonha não, que Deus está curando. Quem que foi aí, amigo? Tem mais alguém que foi aí, pessoal? Alguma pessoa que foi curada agora, em nome de Cristo?
Cadê você? Não tenha vergonha, conta o que aconteceu. Missionário, eu estava com azia que eu não estava aguentando. Não sei o que, que eu comi, mas agora foi embora. Eu estava com esse outro mal. Você foi o quê, irmã? Conta. Eu estava com uma dor no cotovelo, com 12 meses, que eu estava, quando eu estava em casa, nesse, ninguém podia sair. Uhum. E eu estava vendo o programa do senhor Soares e eu fui curada com a água. E eu estou dando testemunho que eu fui curada. Amém. Graças a Deus. Glória a Deus, obrigado. Tem alguém mais que quer contar o que Jesus fez, pessoal? O meu pé missionário estava mal e agora ficou bom. O que aconteceu com você que Deus operou? O pessoal que está na mídia social pode mandar pela mídia social também o testemunho, que eu tenho um pessoal dali que colhe no Instagram, no YouTube, no Facebook, no Twitter também. Mais alguém foi abençoado agora? Respiração estava curta. Missionário, agora está cheio, está livre agora. Tem mais alguém? Não pode ficar contigo com vergonha não, pessoal. Tem uma palavra de Jesus que é muito forte. Quem se envergonhar de mim e das minhas palavras, eu me envergonharei dessa pessoa. Eu não quero que ele se envergonhe de mim, não. Eu quero que ele seja glorificado. Tem alguém mais? Então vou sentar. Se hoje não tem, amanhã terá. Senta, por favor. E você de casa pode mandar o testemunho em nome de Cristo. Principalmente você que estava com a dor aqui, ó. Nessa parte aqui da coxa, aqui no, em cima, bem na cabeça aqui do, juntando ao quadril, conta para nós em nome de Jesus que Deus está fazendo para a glória do Senhor. Enquanto eles vão catando lá o testemunho, nós vamos agora às perguntas. A primeira pergunta, por favor, maestro. Missionário, quem sou eu em Cristo? Não sei. Ninguém sabe, só você sabe. Essa é boa, pessoal. Como é que eu sei? Como é que você pode saber quem eu sou em Cristo? Eu que sei o que, que ele me ensinou, o que, que eu assumi e o que, que eu estou fazendo nele. E se você não sabe, fale, Jesus, me ensina aí, porque ele vai lhe ensinar e vai mostrar que nele você é mais do que vencedora, nele você é separada para a vida eterna, nele você tem todas as bênçãos e nele você tem tudo aquilo que você desejar. É só apresentar para ele que ele vai dirigir você para encontrar a promessa certa na Bíblia e aí a fé virá o seu coração. Outra pessoa, por favor. Missionário, o que seria crescimento espiritual? Olha, o crescimento físico você sabe, nós nascemos completo, aí vamos crescendo. O menino é um homem em potencial, a menina é uma mulher em potencial. Vai crescendo, vai chegando às fases que vão se revelando, as velhas fases. E nós chegamos à idade adulta, plenos, e podemos viver a vida como adultos. O crescimento espiritual também é um crescimento que o seu espírito vai ter de entendimento, de conhecimento bíblico, de experiência com Deus, de tarimba na fé. Porque a tarimba na fé é muito importante. Sem tarimba você não faz nada. Você pode ser um bom profissional, formou na melhor universidade, mas só tem a teoria e você tem que ter a prática. E quanto mais prática você tiver, mais confiança você tem. E é como um piloto, né? Só é aprovado como piloto depois de tantas horas de treinamento, com um professor do lado ali que segura a aeronave, no caso que ele faça alguma besteira, aí depois chega o dia que ele vai sozinho. E depois, então, ainda não está bom. Bom que ele tem bastante horas de piloto mesmo, já está tarimbado. Já passou por tanta tempestade, passou por tanto sobressalto e pode continuar dirigindo a gente lá em cima, que é uma verdadeira pela fé, né? Porque não tem nada segurando ali. Ou é ou não é, mas vai, sobe, desce. Nesse momento no mundo tem milhares de aviões levantando voo e pousando e graças a Deus quase não há acidente, de vez em quando algum. Mas quase não há. E quando há, normalmente é por imperícia do piloto ou descuido dele. Porque se a coisa está funcionando direito e os aparelhos mostram, ele levanta e pousa, porque são leis que Deus criou e que sempre vão funcionar. Vamos agora abrir o coração, por favor. Missionário, sou noiva e estou muito confusa com a atitude do meu noivo. Sinto que ele se distanciou e não sei o porquê mudou o comportamento comigo. Já tentei conversar, mas vejo que ele não está sendo sincero.
Estou muito decepcionada e triste, sem saber o que fazer. Missionário, me ajude a encontrar um caminho. Olha, às vezes você tem que orar a Deus, quer ver, Deus está mostrando para você. Que bom que ainda, antes do casamento, a pessoa já se revele. Porque depois que do casamento pode te dar um problema sério, vai ter que ter ação e a marcada. Então a gente só deve mesmo firmar compromisso quando tivermos certeza, orando a Deus, conversando, nada de adiantar as etapas do casamento. Não, isso é só para experimentar, não faz esse negócio. A Bíblia Sagrada proíbe isso. E as pessoas que andam em fornicação, o ato conjugal antes do casamento é fornicação, vão provar a segunda morte. Consagre-se a Deus, você não vai ficar atrofiada, não vai, ninguém vai se atrofiar, você não vai perder nada, a não ser se você fizer. Se fizer, vai perder a graça do Senhor. Então fica firme, santifique a Deus e Deus te abençoe em nome de Jesus. Mas eu não sei falar. Mas vamos agora à novela da vida real, tem um testemunho bonito aí, eu queria ver com você, para a glória de Deus. Casamos em 2004, morávamos no Rio Grande do Sul. Nós sempre tivemos aquele desejo de sermos pais. Logo que a gente se converteu para a Igreja da Graça, que foi lá em 2007, né, isso lá em Porto Alegre ainda, logo que a gente entendeu da palavra, nós já fomos patrocinadores. Viemos a Curitiba, onde constituímos toda a nossa casa. Finalzinho de 2011, eu fui diagnosticada com uma embolia pulmonar bilateral. A embolia pulmonar é uma doença que ocorre quando um coágulo chega até o pulmão. Geralmente são coágulos formados na circulação das veias das pernas e eles vão boiando pela circulação venosa até o pulmão. No caso de bilateral, geralmente forma um coágulo que se rompe ou mais do que um coágulo e chega nos dois pulmões, entupindo parte da circulação pulmonar bilateralmente. Foi diagnosticado que, através do anticoncepcional que eu tomava, ele tinha me causado todo esse transtorno no pulmão. Não é que todo mundo que usa anticoncepcional vai ter embolia, mas aumenta um pouco a chance. Fui para a UTI nesse meio tempo, usei fralda, usei respirador, usei morfina. Morfina eu fazia de 4 em 4 horas no hospital. Pode ser fatal a embolia pulmonar se não tratada. O médico intensivista falou para o meu esposo que se em 24 horas eu não desse um retorno, o meu organismo não respondesse, ele poderia procurar um agente funerário porque seria a morte. Deus não ia me unir à minha esposa para depois eu ficar viúvo cedo. Existia promessas no meu casamento. E nisso eu fiquei firme na fé. O pulmão ficou reduzido do tamanho de uma criança de 3 anos, é assim que eles falavam para nós. Após 5 dias internada, Betânia tem alta. Quando eu cheguei em casa, eu comecei a buscar a Deus e perguntei a Deus. E Deus me confirmou naquela noite, quando eu cheguei, que ele era um Deus que sarava e ele era um Deus que estava me dando a cura. E eu fiquei firme. Para mim, ali eu esqueci. Eu era uma pessoa curada e sarada. 8 meses se passam depois da oração da cura. Eu fiz o exame, tudo. De repente, o médico chama eu e meu esposo e pergunta se eu tinha certeza que aquele primeiro exame era meu. Eu disse sim, tá meu nome aí, tudo, né? Não teve trocas. Ele disse, não pode ser, porque o exame que eu fiz hoje, não existe marca, não existe nenhum sinal que tu já teve uma embolia na vida. E foram reconstruídos 100% os pulmões dela. Ou seja, estava completamente curada literalmente. Né? Os médicos sempre falaram que daqui para frente eu não poderia ter mais contato com hormônios. 2013, eu engravidei, tive minha primeira gestação. E numa gestação, como todo mundo sabe, é onde a mulher tem mais hormônios. A carga de hormônio ela é maior. Nós perdemos esse nenê. Foi triste, foi, mas nós nunca desistimos do filho. Em cima disso que a gente ficou firme. Eu engravidei de novo e em 2017 tivemos a nossa filha, a Heloísa. Toda a gestação foi normal, sem risco nenhum, sem complicações nenhuma. Cheia de saúde, cheia de vitalidade, uma criança super comportada. Ou seja, bênção completa na mão de Deus mesmo. Família completa, realizada com a nossa filha. É uma bênção nas nossas vidas e veio para completar a obra que Deus começou. Faço exercício,
não tenho dificuldade nenhuma na respiração, não tenho falta de ar, não tenho nada. O meu corpo está curado. O casal atravessa as adversidades, fiel no chamado que teve no começo de tudo. Eu digo que o patrocínio não pode parar. Ou seja, o patrocínio, eu creio que aconteça o que acontecer, ele tem que ser contínuo. Nós cremos que, sendo patrocinadores, bênçãos chegarão, testemunhos chegarão em outros lares. É uma forma de evangelizar também. Obrigado, Jesus. Ela teve o testemunho que nós falamos, pela fé os antigos alcançaram. E ela alcançou o testemunho que o doutor me disse, não, esse exame é de outros, não tem mais nada no pulmão, nunca teve nada aqui. A obra de Deus é perfeita. E se ele deixou a marquinha, só para o incrédulo poder crer. Mas normalmente ele tira tudo. E orou, está feliz da vida aí. E se você ainda não é patrocinador e sente de Deus de ser, torne-se. Se não sente, não torne-se. Não é dizer que, se você não for patrocinador, que Deus não cura. Ele cura de graça, sempre fez isso. Agora, para que precisamos? Para fazer a obra do Senhor e graças a Deus que estamos fazendo. E hoje em tantos países, com tantas coisas bonitas, daqui a pouquinho vamos ver uma novela de mais uma bênção que aconteceu num certo país. E vamos agora falar da Nossa TV. Maestro, coloca para mim aí o momento Nossa TV, porque todos deveriam ter em casa. Quem não tem Nossa TV está assistindo TVs que colocam às vezes coisas que não servem de jeito algum, coisas que têm apelo de prostituição, de violência e de coisas negativas. Por favor, coloca para nós. Teve momentos da minha vida, tudo bem escuro, né? As trevas estavam densas ali, bem depressiva, né? Lutas assim que eu passei na minha vida e que não havia nem forças para poder estar orando. Meu esposo também enfrentou uma situação na vida dele, veio a ter câncer também. Foram momentos assim que eu simplesmente sentava na sala e já ligava a Nossa TV, né? E ali eu falava assim, meu Deus, né? Usa os teus ministros, me fortaleça, né? E ali Deus usava, ali Deus, né, fortalecia. Meu esposo, ele está curado, graças a Deus. Não tem mais esse quadro de depressão, né? Deus operou e sempre ali, se fortalecendo, colocando nos canais onde os pastores estavam pregando e sempre a Nossa TV ali nos abençoando. Foi algo assim que Deus, ele operou, fez maravilhas mesmo, né? Através da Nossa TV. Assistindo os cultos, orando junto, buscando, né? Deus operou grandemente. Você que está em casa, ligue agora para nós para poder pegar a informação da Nossa TV. A ligação é gratuita, é o 0800-201-4000. Repetindo, 0800-201-4000. E se você quiser saber sobre o canal dos filmes, aí é 0800-724-3454. 0800-724-3454. Deixa eu falar aqui agora, testemunho que apareceram agora. Temos aqui vários que já coletaram. Aparecida Cardoso estava com um caroço na garganta e sumiu na oração. Alessandra Silva, fazia um mês que não conseguia me alimentar direito. Sentia muito enjoo e mal-estar. Após oração do culto das 9, fiquei curada. Já almocei sem passar mal, graças a Deus. Verônica Passi, por conta de uma hérnia de disco, não podia levantar o braço esquerdo. Após oração, está normal. Márcia Romei, estava há dias com muita dor de cabeça, mal-estar e dor nas costas, também saiu após a oração. Keilson Graça, estava com dor de cabeça e no corpo saiu. Cícera Santos, estava com dor de estômago, após a oração saiu todo mal. Maria Lima, estava com muitas dores nas costas e sumiram. Luciana, estava com dores na coluna, sentiu um calorão no corpo na hora da oração e saiu todo mal. E também a Márcia Miranda estava com dores no braço e no joelho esquerdo e saíram após a oração. Você vê como é que Deus abençoe, graças a Deus, em nome do Senhor Jesus. Vamos ver agora o momento das missões? Maestro, coloque aí para nós, por favor. A Bíblia ensina que a oração feita por um justo pode muito em seus efeitos. E sempre que recebemos pedidos nas redes sociais,
cremos que o Altíssimo fará o extraordinário. A paz, Dr. Soares. Eu sou da Romênia e me chamo Dina Puza. Escrevo para contar que no ano passado, no mês de agosto, eu enviei uma mensagem na sua página do Facebook pedindo oração pela vida do meu filho, que andava perdido no mundo. E agora, escrevo novamente para agradecer a ajuda em intercessão, porque as orações foram ouvidas. Meu filho se batizou e agora está andando no caminho da verdade. Aleluia! Doutor Soares, escrevo com lágrimas nos olhos pela mudança na minha vida. Me chamo Gabriel e moro na Romênia. Tempos atrás, era minha mãe e minha esposa quem lhe escrevia pedindo orações pela minha vida, porque eu estava enredado e destruído pelo vício nas drogas. Elas fizeram campanhas de orações por mim junto com sua equipe e hoje eu estou liberto e participo das suas programações. Serei eternamente grato pela obra que Deus realizou em minha vida. Muito obrigado. Estar com Cristo é ter novidade de vida. O Evangelho realmente muda histórias. E isso também tem acontecido com os patrocinadores. Aí eu falei assim, vou patrocinar ele. Aí eu patrocinei do jeitinho que eu falei. Eu falei assim, eu quero ele parar de beber e arrumar um emprego perto de casa. É isso que eu quero, o patrocínio que eu quero é esse, senhor. Eu creio que o senhor vai fazer alguma coisa para o Erasmo parar de beber. Nessa semana, eu patrocinei ele numa semana. Eu lembro que foi numa segunda-feira, no culto que eu fui. Eu patrocinei. No meio da semana já, ele teve um problema na perna muito grave. Ele não podia se levantar. Eu tive que chamar meus vizinhos para poder tirar, porque foi feio. Né? Eu falei, agora ele... Agora ele vai embora. Entrei no hospital, eu com ele na cadeira de roda, nunca esqueço. Aí ele chegou e falou assim, Deise, nunca mais eu vou pôr uma bebida na minha boca. Aquilo ali foi muito forte pra mim. Falou assim, ó, tá vendo Deus como é bom na nossa vida? Você, além de ser curado, você parou de beber agora e agora você arrumou um emprego. Agora não tem mais o que pedir, né? Era o que eu queria mesmo, era isso, a conversão dele. E do jeitinho que eu pedi, no patrocínio que eu escrevi direitinho, Deus me deu perfeito. Obedecer o chamado de Deus em nossas vidas é recompensador. Jesus nunca vai nos decepcionar. Irmãos, é coisa linda o que Deus está fazendo. Eu estava vendo a Romênia aqui e fiquei pensando, aí vendo o Hilton ali. Dá um microfone para o Hilton ali. O Hilton só está esperando melhorar e as coisas de pandemia no mundo para mudar com a família de Malicuia para lá. De Malicuia, as crianças e todo mundo, homem de Deus. Já está todo mundo falando romeno lá? Falando romeno. E uma coisa interessante que a esposa corre na frente, ela colocou na geladeira, nos móveis da casa, como se chama os móveis em romeno. Então ela vai na geladeira, vai na sala, está tudo lá o nome em romeno para facilitar o aprendizado. E geladeira como é que é? Nevera. Nevera, não é tão diferente não, né? Fica até mais menorzinho do que o e nosso. E a sala de comer é sala de bancatoria. De bancatoria? Bancatoria. E depois um dia você me convida para ir na sala de bancatoria da sua casa. Quando eu for a Romênia, eu vou lá na sala de bancatoria da casa dele lá. Essa você não vai esquecer também, não, né? O romeno é língua latina, parece com a nossa, então por isso que é sala de bancatoria. É de banquete, vai de bancatoria aí, tá tudo ligado aí. Bom, o que eu faço, missionário, para ajudar? Nós estamos precisando, irmão. Eu vou ser sincero, ontem não tinha, não. Faltou algumas coisas para pagar, mas Deus vai dar. E você que ainda não ajudou, ajuda em nome de Jesus. Nós estamos, está pegando unha aqui, mas nós não estamos retrocedendo, nós vamos até aumentar o nosso trabalho, porque nós temos um Deus de vitória. E vocês esse dia vão ter uma grande surpresa aqui em São Paulo, que vão louvar a Deus. Pode ter certeza que o nosso Deus é bom. Estamos preparando para fazer muito mais que fizemos até hoje. E como é que eu faço? Você pode nos ajudar pelo cartão de crédito ou na transferência bancária ou então na lotérica. Cartão de crédito e transferência bancária. Quem tem um telefone moderno, coloca na câmera e vai perto desse QR Code, esse desenho que está aqui, que eu estou dando um tapinha nele aqui agora. Isso. Isso aqui você coloca, você capta as informações. Aí você faz pelo cartão e faz pela transferência. Quem não tem o telefone moderno, eu vou dar para você o número das contas agora. Banco Bradesco, por exemplo, a nossa agência tem um número de 3378-2. 3378-2 e a conta é 29315-612. Banco Itaú é 0406 agência e a conta é 42
717-9. Banco do Brasil é 0472-3. A agência. E a conta é 62120-X para quem é correntista ou -0 para quem não é correntista. Santander é 3795, agência, e a conta é um grupo de números assim, são 10 números, 013-00-0021-5. 013-00-0021-5. Lotérica, é só falar, doação para o Show da Fé, código 3091-2065. Vai direto ao caixa e faz. E na lotérica não importa a quantia, se é 100 ou mais, 100 ou menos, você só pode dar 50, 70, você dá. Mas se Deus falou, se sentiu de Deus, se tomou um pacto com Deus, não quero forçar ninguém, a bênção é gratuita para todo mundo, e se você sente, ajuda, que o diabo está envergonhado. Eu envergonho o diabo desde que eu comecei na televisão em 78, dia 3 de novembro, nunca forcei nada e sempre digo, se Deus não lhe chama, eu não quero, e até hoje Deus chamou e nunca passamos vergonha, e não vamos passar. Transferência no banco, do seu banco para o próprio banco, não precisa fazer, colocar o CNPJ. Bradesco para Bradesco, Itaú para Itaú, tal, não precisa. Agora, para banco diferente, precisa. Aí você anota, por favor, CNPJ nosso, Igreja Internacional da Graça de Deus, CNPJ 30902-803-0001, que é mil ao contrário, -00, só isso é o bastante. Vamos agora participar da bênção com água. Você que está em casa, pega a sua caneca, o seu litro, que eu vou orar com você, e você que está aqui, eles vão dar água para você, você pega, é água mineral, normal, o copinho é descartável, depois joga fora, e tem pessoa que traz até de casa, pode trazer que nós abençoamos mesmo, é um litro, uma garrafa, o que for, é um copo, traga que nós vamos em nome do Senhor Jesus fazer essa oração da fé para Deus abençoar. E você vai orar conosco com toda a certeza agora para a glória de Deus. Eu pergunto, falta alguém para receber a água aí, pessoal? Se quiser, ainda tem uma irmã lá. Então agora vamos nos colocar de pé, né, para todo mundo poder participar. E em casa a mesma coisa, com a maior fé e reverência. O testemunho já está no seu coração. Pai, em nome de Jesus, apresentamos a Ti agora o copo de água, a caneca, o litro que vão levar para parentes, ó Deus, para a família toda. E Pai, eu lembro ao Senhor que Tu disseste, eu abençoarei a vossa água e o vosso pão. Então Pai, tens uma oportunidade. Queremos e pedimos que seja essa bênção como o Senhor planejou, com a Tua essência, com o Teu poder, para que essa pessoa que está com uma dor na panturrilha da perna direita seja curada. Aquela que não sei onde está o mal também seja curada. Aquela que está sendo representada, está no hospital, ó Deus, também seja curado. Aquele que nem nos conhece, nem nós conhecemos, mas ele disse lá ao Senhor, Deus, se Tu existe, me dá uma prova. Tá, Pai, te pediu, pega uma gotinha d'água e põe na boca dele, lá dentro do hospital onde estiver. Meu Deus, agora, muito obrigado. Levanta o cálice e toma agora em nome de Jesus. Eu vou orar com você agora para mandar esse mal embora, e ele vai ter que desaparecer para a glória de Deus. Curve a cabeça, feche os olhos. Pai, eu agora vou usar o poder que o Senhor tem me dado, como o Senhor curou aquela mulher da embolia pulmonar, de forma que o doutor disse, você nunca teve isso, esse exame está trocado, mas ela foi internada, Pai, ela tem que tomar morfina, Pai, ela passou um perrengue tremendo, pois agora eu amarro todo o mal que está na vida de toda pessoa que está orando aqui, está em casa, em qualquer lugar, e eu digo agora, espírito da enfermidade, da doença, dor, infecção, inflamação, câncer, tumor, seja qual for agora, eu exijo a sua saída, eu ordeno que você bata em retirada, eu não permito que você continue a oprimir essa pessoa, ao contrário, você está amarrado, acorrentado, e solta essa vida, sai do peito, do pé dessa pessoa, sai agora da garganta dessa outra pessoa, Pai, essa pessoa que está com a veia pequenina, estourada na cabeça, Deus, emenda aquela veia agora, e tira aquele sangue que já vazou, é para a glória do Senhor.
Senhor. Toda doença, todo mal, vai saindo, que eu estou mandando neste momento, eu estou determinando e eu digo: saia, desapareça, é uma ordem, não permaneça, em nome de Jesus Cristo. Pai, abraça essa pessoa agora.